fazer esta receita, eu vou mostrar primeiro os ingredientes para temperar, que é para ir tomando sabor. E eu depois, mais tarde, eu mostro o resto. Estes bifes são cortados mais altinhos, mas eles são muito, muito bons, tenrinhos, porque eles são entremeados com gordura, ficam muito tenrinhos. Eu vou-lhes temperar com alho, pimenta da terra. Eu vou fazer, porque o meu netinho mais velho tem 15 anos, ele pediu-me para mim fazer bifes. E então o que eu vou fazer? Eu vou fazer também com cogumelos, porque ele gosta muito de cogumelos. Uma colher de chá bem cheia de massa de pimentão. Eu vou pôr mais metadinha, também estão os bifes. Ok. Eu não vou juntar sal, porque a massa de pimentão, para quem não sabe o que é a massa de pimentão, que às vezes perguntem, é um produto de Portugal, que é a bell pepper paste. Eu não vou juntar o alho. Oh, credo. Eu não vou juntar sal, porque a massa de pimentão já está bastante sal e a minha pimenta da terra também tem. Portanto, preciso um pouco de azeite. Eles agora vão ficar tomando aqui sabor enquanto eu vou preparar o resto dos ingredientes. Pronto. Aqui eu tenho os bifes que eu temperei. Tenho cogumelos laminados. Tenho uma cebola aqui aos gumes. Vinho branco, uma colher de sopa cheia de manteiga, azeite e tenho uma pimenta da terra. Agora aqui a frigideira, eu vou juntar um pouco de azeite. E a manteiga. Vou deixar aquecer. Agora vou fritar os bifes. A mais que me esteve. Pronto, agora vou deixar fritar. Eu tenho vídeo que está de novo, vocês já sabem que não é. E eu fiz então em mão.
European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management. Agora aqui na gordura, vejo empezar a cebola. E os cogumelos. Vou deixar fritar aqui. Mais ou menos uns 2 minutos. Agora aqui vou juntar a pimenta. Eu não vou cortar muito fino, que depois é retido para o forno. A sopa dá picor. Uma boa sugestão para fazerem agora de mente. São muito, muito bons esses bichos. Agora vou retirar aqui para fora. Aqui onde marinei os bichos. É ver por vinho grão. Agora depende da quantidade de molho que querem. Se quiserem mais, é só pôr mais vinho branco. Vou colocar agora aqui os bifes. O que destila dos bifes também põe-se aqui, que isso é o melhor. Vou colocar mais um pouco de manteiga. Vou deixar cozer aqui um pouco, mais ou menos uns 5 a 10 minutos. Depois de cozer uns 5 a 10 minutos. Vou juntar aqui os cogumelos, a cebola e a pimenta. Vou deixar mais um minuto ou dois e está pronto. Aqui está fritando umas batatinhas caseiras, que eles gostam muito. Aqui está o meu bife com cogumelos. Ovo estrelado, batata frita caseira e arroz. Uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perderem nenhuma das minhas notificações. Ok?
Muitos beijinhos e bem, muito obrigada a todos. Os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante e bar açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante e bar açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management.